Isso é bom. Será isso é legal? Se fizer todo mundo. É, Leone. Eu pensei numa parada tipo assim, ó. Você dormiu? Vocês fazem comigo depois, tá? Viaja. Eu imagino. Eu tava aqui o tempo todo observando as mulheres. Hoje em dia as mulheres não brincam mais em shows daquele jeito assim, ó. Hoje a mulher tá tudo assim, ó. Aí eu olhando daqui no palco, eu pensei, caramba, a gente tem muita música dançante, coreografia e tal, mas tem uma que vem na cabeça que eu vou fazer agora. De verdade, presta atenção, ó. Empina a bunda, empina a bunda, empina a bunda. Cedu, pega uma. Aí uma já uma aqui. Duas. Falta uma, cuidado. Ah, já veio, já veio. Aí, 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 tá bom, aí tá bom. Aí, vira de costa pra galera, vira de costa pra galera, de costa, isso, isso, isso. Eu disse empina a bunda, empina a bunda. A bunda, empina, a bunda. Olha vocês lá estouradas, ó. Bora pra cima, mulheres, representa, representa. Vai, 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 vai. Eu disse empina, a bunda, empina, a bunda, empina. Eita, Salvador! Empina, a bunda, empina, a bunda, empina. Vou mandar, vou mandar. Tá de bobeira, tá me chamando, vou no balai. Tá de bobeira, tamo de bom. Leva pro baile, eu tô chamando. Tá de vergonha, sai de baixo. Essa menina é um esculacho. É isso aí, é isso aí. Borboleta agora, borboleta, vai, vai. Fecha isso aí, fecha isso aí. Fecha isso aí, fecha isso aí. Fecha isso aí, fecha. Que delícia. Fecha isso aí.
deixa isso aí, deixa isso aí, deixa isso aí, deixa. Agora empina mais uma vez, empina mais uma vez, vai, vai, vai. Eu disse empina na bunda, empina na bunda. Paredão, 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 paredão. Palmas pra essas delícias aqui.